Só que agora eu tô com ela aqui do meu lado. Você tá preparada pro desafio dessa semana? Tô sim. É funk, então eu quero chamar aqui meu parceiro. Pode entrar, Naldo! Grande, meu velho. Seja bem-vindo. Tamo junto. Você já viu a Thaís Carla dançar? Vi ali agora. Já Então, fiquei sabendo que ela mora bem pra caramba. Bem demais. O Brasil ama ver essa menina dançando. E agora, com você cantando, vai ser muito melhor. Manda ver, meu velho. Vamos nessa! Mão pra cima! Ó, Silvinho! Tá louca, tira a roupa, vem que hoje cê não escapa não. Sua boca me enlouquece, tá alucinação. Hoje é rio vermelha, fico louco, cê me conhece bem. Pega o sorvete com leite moço, espregue, bem na moça. Sauna e piscina, tudo exagerado. O DJ comanda o som, aumenta o teu tesão. Eu quero ouvir você! Me diz o que é que tem, se você me faz tão bem. Me diz o que é que tem. Beija teu pescoço pra te arrepiar, fala besteira no ouvido até você fazer tocar. Sabe que eu te desejo, cê não sai da minha cabeça. Beija teu pescoço pra te arrepiar. Baby, me faz relaxar. Dança pra mim, vai. Ei, nego! Bateu! Faz comigo, vem comigo, sem ter hora pra. Pega o sorvete com leite moço, espregue. Sauna e piscina, tudo exagerado. O DJ comanda o som, aumenta o teu tesão. Você me faz também. Me diz o que é que tem, se você me faz também. Quero ouvir. Me diz o que é. Bora! Beija teu pescoço pra te arrepiar. Também tocar. Sabe que eu te desejo, cê não sai da minha cabeça. Beija teu pescoço pra te arrepiar. Também. Sabe que eu te desejo, cê não sai da minha cabeça. Baby, me faz. Vamos nessa! Dança pra mim, me faz. Faz comigo, vem comigo, sem ter hora pra acabar. Baby, me faz relaxar. Dança pra mim, faz. Faz comigo, vem comigo. Bora, Luigi! Oh! Esse aqui é. Oi! Oh! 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 Vem, chega aí! Assim que é! Tá louco, senhoras e senhores! Naldo ao vivo no Legendários! Valeu, parceiro! Thaís Carla, que coisa linda! Parabéns, meu amor! Ó, eu vou dar o próximo desafio da Thaís da semana que vem. Antes eu quero falar pra você, meu velho, que ó, Chris Brown que se cuide, hein? Nós temos o nosso Chris Brown aqui no Brasil. Naldo arrepiando a parada ao vivo com a banda. Parabéns, fica à vontade aqui, obrigado, meu velho. Joe. Daqui a pouco a gente quer ouvir um pouco mais, certo? Vamos nessa. Tamo junto, Thaís Valeu, Carla, Mion. vem cá. Mionzinho, abre o envelope pra gente ver qual é o próximo desafio da Thaís Carla, se ela está preparada. Será que ela vai topar? Será que ela topa dançar semana que vem? Greasy, nos tempos da Brilhantina. Solta o VT pra gente relembrar.
dos clássicos. Meninos contra meninas. Isso é tipo anos 60. Grease é o quê? 50 ou 60? Eu não sei direito o que é. Volta pra cá. Blade, você aceita dançar junto com a Thaís Carla? Desafio aceito, meu. Você é o John Travolta? Não, já cheguei já. Ah, Travolta. Boa. O Blade agora é humorista também. Tá fazendo stand-up, Blade? Pelado? Ó, se stand-up o Blade sai de perto, hein? Thaís, você vai ser Olivia Newton-John. Preparada? Totalmente preparada. Semana que vem, Blade e Thaís Carla. Uma salva de palmas pra ele.